Nintendo Ban, e finalmente vazou o Super Mario 3D All-Star. São três jogos que nós adoramos, fantásticos, e o pessoal aí que tem o desbloqueio estava louco para pôr a mão nessa preciosidade. E o bom, né? A gente consegue jogar antes do lançamento, tá? Então já falo para vocês, quem fez qualquer serviço comigo, esse desbloqueio à distância, por solda, comprou um cartão, é só me pedir o link do jogo que já está disponível na nuvem gratuita do canal. Eu estou rodando aqui num console, esse aqui é um AX Core, né? Um console por solda. Deixa eu dar um abraço aqui pro meu amigo Victor, tá? Eu testei primeiro nos consoles aqui de casa, depois pus no dele aqui e vou usar aqui para fazer essa filmagem. Então, esse console está na versão 10.1.0 da Nintendo. Ontem saiu a 10.2.0, tá? Por enquanto, não atualizem. Quem quer fazer o desbloqueio aí, seja qual for, não atualize por enquanto. Principalmente o XOS, que, como sabemos, a Atmosphere lança o desbloqueio primeiro, eles copiam e depois sai uma versão do XOS. Parece que saiu o Atmosphere, não consegui ver direito. Não deu tempo, mas se saiu é rápido para sair no XOS. Tem gente que acha que eu falo mal deles porque eles fazem isso. Veja, senhores, o importante é que funcione. Se eles copiam, grande coisa. Eu não estou usando uma cópia aqui, mas tá jóia. Às vezes as pessoas interpretam que falar a verdade é falar mal. Tá? Eu tenho o XOS, agora dois XOS e um AX Core nos meus três consoles, é o meu desbloqueio preferido. Bom, falando desse jogo, eu instalei o NSP, ele até começa o menu, você escolhe os jogos e dá erro. Ele fala que tem que verificar os dados e não vai. Eu não consegui testar no Atmosphere, na 10.1.0. Depois eu testo, se alguém jogou e conseguiu, deixe aí nos comentários. E eu não instalei o XCI também no XOS para ver se funciona. Eu sei que no XOS só rodou o XCI. O NSP não rodou instalado, tá? Não precisa estar na versão mais alta, 10.2.0. Na 10.1.0 já rodou de boa. Não testei também em versões mais baixas. Vamos então aqui mostrar o joguinho, tá? E repito, né? Quem fez o desbloqueio comigo, qualquer serviço, é só me pedir o jogo em XCI, já está disponível na nuvem gratuita do canal. Vamos dar uma olhada aqui que eu estou muito animado. Até estava soldando os videogames, né? O AX Core, AX Lite, parei tudo só para gravar esse vídeo e jogar aqui um pouquinho. Cara, é nostálgico, né? Eu vou mostrar por último o Mario 64, que infelizmente a imagem dele ficou horrível, tá? Depois vocês vão ver. Então são três jogos, né? O Mario 64, o Sunshine e o Galaxy, né? Ai, tomara que saia o Galaxy 2, né? Ele é muito top. No outro vídeo até falei errado o nome. Aqui tem o soundtrack, né? Não cheguei a ver o que que é. Vamos começar aqui pelo Mario. Vamos começar pelo Mario Galaxy, né? Que acho que é o que todo mundo tá mais louco para jogar. Deixa eu pular aqui a introdução e vamos direto mostrar um pouquinho só do jogo. Nossa, mãe do céu, chega a dar arrepio no braço aqui, é muito massa. Eu vou mostrar bem pouco, tá? Até mesmo para ver se isso não me dá muito problema. A imagem está muito bonita. Eu acho que eu estou usando uma placa de captura, né? Então a imagem não fica assim, ela fica pequena, né? Depois que eu vou ver na TV como é que ficou de verdade. Eu só joguei ele um pouquinho no modo portátil. Esse jogo é bem conhecido, não vou ficar mostrando. É só pra. Deixa eu ver como é que eu saio aqui. É só mais pra vocês pegarem. Ah, tem que apertar o R, daí mexe aqui o controle. Deixa o que tá. É mais só pra vocês verem como que. Como que tá a imagem, né? Como que são os gráficos. Então ele tá salvando aqui. Vamos escolher agora o Super Mario Sunshine. Nossa, muito top também. Então vamos lá. Cara, muito legal. Nossa, a imagem tá muito bonita, né? Cara, que top. Muito legal mesmo. Nossa, a imagem dá uma zicada aqui. Se bem que não dá nada também, né? Ah, por causa da lava. Será que tá muito quente aqui? Deixa eu ver se é toda assim. Não.
Bom, às vezes sai algum update de correção, parece que é mais dar umas falhadas aqui. Ah, mas não dá nada. Dando pra jogar, tá bom demais, né? É, realmente a imagem não tá perfeita, ela fica meio nebulosa ali, mas tudo bem, não tem problema. Ah, só pra vocês darem uma olhadinha no jogo, tá? Acho que já deu pra ter uma ideia. E vamos agora pro último. Deixa eu sair aqui do jogo. E vamos pegar para finalizar o Super Mario 64. Esse aqui foi uma decepção. Vocês vão ver que a imagem está pequena, foi um porte medonho nas coxas. A versão que a gente tem pirata, lá que foi um porte feito por usuários ali, não sei quem fez, ficou muito melhor. Então esse aqui eu não vou jogar, vou continuar jogando aquele que eu já tinha. Mas para quem vai comprar o original e não tem desbloqueio, vai ter que se contentar com esse, lógico, tá bom, melhor que nada, né? Não sei se é legal falar isso. Bom, então essa aqui é a imagem do jogo. Pode reparar que ele não é tela cheia, né? Achei a imagem. Tá bem mais ou menos. Acho que a Nintendo pisou feio na bola. Você compra um jogo, custa eles darem uma melhorada nos gráficos e deixar a tela cheia, pelo menos. Daí se alguém falar, ah, mas é que é difícil e tal, mas como é que o pessoal que não é a Nintendo fez naquela versão NSP instalável que nós temos? Então eu vou mostrar as duas versões só para vocês realmente compararem, tá? É, o jogo tá bem fluido. O problema desse jogo aqui em emulador é que era difícil, né, se pegar um emulador que ele rodasse bem. E eu, nossa, eu não sei vocês, mas eu amo esse jogo, né? Eu achei ele muito bom. Deixa eu entrar dentro do castelo, daí eu faço a mesma parte com a outra versão, só para vocês compararem. Vamos abrir uma porta, ver como é que tá assim, queda de frames, né? Ver se dá alguma perda de qualidade. Esse jogo é muito bom, né? A gente aqui em casa, quando eu tenho tempo, né, que desde que começou o desbloqueio da X-Core e a X-Lite por solda, nunca mais joguei, né? A gente parou, a gente tá jogando bastante esse daqui. Queria agradecer, tá? Já tô com mais de 400 X-Core soldados e mais de 90 X-Lite. Daqui a pouco eu vou fazer mais alguns aí, que eu parei só para gravar esse vídeo. Deixa eu entrar numa. Aqui não tenho. Tá, deixa eu entrar aqui porque ali não tem estrela ainda, né? Aqui é muito legal. Beleza, deixa eu só vir aqui para fora. Se eu não me engano, aqui vem uma área externa, né? Beleza, ó. Deixa agora eu pôr a outra versão. Essa daqui, que é aquela versão instalável, né? Essa aqui é só para quem realmente tem o desbloqueio, né? Para quem tem o original não vai conseguir. Ele começa super rápido. Mario. Então vamos dar uma rodada aqui para vocês poderem comparar, né? Ah, para mim a imagem dos dois estão ótimas porque eu estou usando a placa de captura, então tá pequenininho. Mas quando eu joguei na tela do videogame no modo portátil, a diferença foi bem grande, né? Você usar a tela cheia assim não tem comparação. A única diferença é que essa versão aqui, a pirata, né? Essa aqui não existe para o original, o save não fica normal dentro da própria memória interna ou emunante do videogame. Ele cria dois arquivos separados direto na raiz do cartão. É só você não apagar eles que você não perde o save também. Bom que não precisa nem fazer cópia do save, né? De segurança. Você só copia esses arquivos para o computador e pronto, você nunca vai perder o save dele. Então, a Nintendo pisou feio na bola, né? Como é que pode uma versão aqui feita não, né? Uma versão portada por admiradores, né, que conseguiram os arquivos fontes, ficar melhor do que a versão vendida deles. Ainda bem que os outros dois estão legais, tela cheia, mas esse aqui eu não tenho nem por que jogar essa versão paga. Se eu tivesse um videogame original e eu visse o pessoal jogando no pirata, com essa qualidade, tela cheia, enquanto eu que comprei, estou jogando, paguei caro, estou jogando com uma imagem menor, eu ia ficar muito chateado, né? Tomara que a Nintendo lance um update que corrija, embora eu duvido, né? Ela não tá muito aí para nada, né? Mas esse aí, acorda Nintendo. Poxa, a gente que tem a versão pirata vai jogar com mais qualidade do que quem tem a versão original paga. Então acho que isso aí é um erro, né? Beleza, então, senhores, espero que tenham gostado do vídeo. Um abração a todos e até o próximo vídeo.